É aqui que é o lugar do Dr. Octavius. Dr. Otto Octavius. Todo mundo tá aqui, ó. Cara, esse aqui é o lugar do Dr. Otto Octavius. Caramba, que lugar top. Tem umas pessoas bem aqui, ó. Ó, que legal essas pessoas. É, uma dessas pessoas é bem legal. Caramba, olha uma dessas pessoas. Verdade, olha essas pessoas, tão muito top. Essas pessoas aí. E aí, Gwen? Oi, Gwen. Oi, Mary Jane. Oi, Christian. Oi. Dr. Otto Octavius. Olá. Meu nome é Dr. Otto Octavius. E hoje eu vim aqui apresentar um negócio que é muito bom. Deixa eu ficar aqui mais perto. Tá. Bom, hoje eu vim mostrar um núcleo, uma máquina na bem aqui. Hoje eu vim mostrar uma máquina. Eu vou mostrar agora. Pronto. Aqui está a minha máquina. Que top, Riquelme. É verdade, que top mesmo. E agora, e tenho aqui uns tentáculos. Aqui. Bem aqui nas minhas costas. E agora eu vou tentar fazer esse negócio. Bora lá e... Meu Deus, que é isso? Ah, meu Deus, que é isso? Isso tá queimando todo o vidro. Meu Deus! Otto! Tu desliga isso! Liga a luz, Otto! Liga! Vai estabilizar! Está sob controle! Ai, meu Deus! Kevin, onde você vai? Meu Deus do céu! Deixa eu me trocar. Onde que tá o uniforme? Ai, meu uniforme, troca. Cadê a merda do meu uniforme? Cadê? Tá aqui. Deixa eu me trocar. Agora tem que pedir esse Otto Octavius aí. Ok. Tem que pedir ele agora. E agora é agora ou nunca? Meu Deus. Ah, tem que ir logo. Meu Deus, ele ali. Não se preocupe, gente, eu sei o que eu tô fazendo. Você não sabe o que tu tá fazendo, Octavius. Eu sei sim, eu tô fazendo meu trabalho. Mas parece que não tá. Fica quieto! Doutor Octavius, para com isso. Não. Quem é você pra me impedir? Eu sou o Garoto Aranha. É você, então toma! Não, Dr. Otto Octavius! Meu Deus! Você tá querendo me atacar, é? É, toma! Meu Deus, você é muito forte! Forte mesmo! Caramba! Caramba! Riquelme, cuidado! Tá bom! Meu Deus, você é muito forte, Otto Octavius. Ai. Ai, eu vou te quebrar na porrada. Meu Deus, corre. Volta aqui, Kevin Parker. Ai. Homem-Aranha, Garoto Aranha, na verdade.
porque você nem parece um pouco com Kevin Parker. Ah. Sai, sai, sai. Sai. Toma, toma. Toma, toma. Ah, droga. Toma, toma. É, Dr. Otto, você vai ficar preso aí agora. Não. Você vai tirar esse núcleo de energia agora. Eu vou tirar aquela máquina e tu vai ver. Não, não. O que é isso? É uma núcleo de energia. Me dá isso aqui. Sai. Ah! Rose, agora você ferrou. Você vai ver. A gente tira essa daqui. Ah! Ah! Toma, toma, toma. Eu tenho que sair daqui, eu tenho que sair daqui, eu tenho que sair daqui. Sai, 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 sai. Eles correm, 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 eu tenho que sair daqui. Aranha! Você volta aqui agora! Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ele tá vindo mais bravo ainda, ele tá vindo mais bravo. Ele tá vindo mais bravo ainda, ele tá vindo mais bravo. Otto, temos que parar aquilo dali. Não! Culpa sua, minha esposa morreu. Foi você que matou ela. Foi você. Você atirou. Você. Ah. Ah. Aranha. Nha. Nha. Peraí. Ai, ai. O Dr. Otto. Octavius, não. O Dr. Otto caiu, ok. Ah, ele tá lá. Ai, vou cair. Ah. Dr. Otto. Dr. Otto. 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 Octavius. Doutor Otto, Octavius, tá subindo pra caramba também. Droga. Deixa eu ver se tá todo mundo bem. Deixa eu ver se tá todo mundo bem, pelo menos, né? Eu não sei. Oi, tá tudo bem? Sim, sim, sim. Ok. Ah, desculpa, Rose, você morreu. E o que será que é isso daqui? Isso aqui nem faz sentido, mas tudo bem. Tá, vou pegar o Dr. Otto aqui e levar ele pro hospital, né? Deixa eu levar ele pro hospital, vou levar ele pro hospital agora. Onde será que fica esse hospital aí? Onde será que fica? Onde será que fica esse hospital aí? Onde será que fica? Onde será que fica esse hospital? Ali, ó, bem ali o hospital, ok. Ali o hospital, aqui o hospital, beleza, ok, vou lá.